descobri uma coisa incrível no Roblox. Você já deve ter visto pessoas usando itens rainbows nesse estilo daqui, que parecem até mesmo de LED no Roblox. Eles são extremamente bonitos e eu tenho certeza que você também teria vontade de ter um desse, ou até mesmo já tentou comprar um, só que eles são extremamente caros e você provavelmente às vezes não tinha Robux pra comprar. Mas eu te falar que eu encontrei vários deles 100% gratuitos, pessoal, e com muitas cópias disponíveis. São mais de 10 deles, pessoal, então eu vou estar mostrando como a gente consegue estar pegando eles e a gente vai estar conferindo um por um. São muitos mesmo e parece que você gastou muito Robux pra conseguir ele. Mas antes eu desafio você a comentar a palavra arco nos comentários de olhos fechados. Será que você vai conseguir? E já aproveita e dê seu like e se inscreva no canal rumo aos 120 mil inscritos. O jogo se chama Catálogo Avatar Creator. Esse jogo daqui, pessoal. Bom, pessoal, já tô dentro aqui do game e pra gente tá vendo os itens, é bem fácil. É só você tá vendo aqui nessa partezinha de cima, onde tem a parte do chat, do raid, do coraçãozinho, e a gente vai ver que tem essa estrelinha aqui que tá diferente de todas as outras. E a gente vai tá clicando nela. Prontinho, pessoal! Aqui já estão todos os itens que a gente consegue tá pegando. E sério, pessoal, tem muitos itens. Olha, tem vários, eu vou mostrar um por um pra vocês. Alguns, infelizmente, já foram vendidos porque eles custavam, tipo, 100 pontos. Tem 50 pontos, 75 pontos. É muito pouco ponto, gente. Só precisa de pouquinho pra conseguir esses, mas eles já estão esgotados, tá? Mas vamos lá, pessoal. Aqui a gente tem... primeiramente, esse daqui que custa 0 pontos, só que ele ainda não tá disponível. Ou seja, quando ele ficar disponível, com certeza vai acabar muito rápido, tá? E ele chama Stripper Tie. Será que a gente consegue estar experimentando? Ainda não, mas depois eu vou pegar ele pra gente estar experimentando, tá? E você consegue estar vendo quantos pontos a gente precisa pra estar coletando cada item, pessoal. Vou estar mostrando, ó, por exemplo, esse aqui é 250 pontos, tá bom? Então você precisa coletar 250 pontos pra poder estar resgatando esse Star. E olhem, sério, gente, a quantidade de estoque é o que mais me impressiona. Olha isso, gente. Esse daqui, por exemplo, tem um total de quase 160 mil cópias. Outros, por exemplo, olha isso daqui, gente. Quase 300 mil cópias. É muita coisa, gente. É surreal. Esse daqui, 81 mil. Sério, gente, é muita cópia. Então, assim, vai ter muita gente com esses itens. Então, vai sair o Roblox tudo rainbow, a galera tudo correndo por aí com as roupinhas rainbow que conseguiu no mapa. Mas, enfim, pessoal, se você ver aqui embaixo, você consegue tá vendo a quantidade de pontos que você tem, tá? E se você clicar nessa partezinha, você consegue ver, olha... aqui tá explicando, pessoal, como você consegue tá pegando os itens, tá? Ele tá falando, basicamente, que se você comprar coisas aqui no catálogo com Robux, você vai tá ganhando alguns pontos. Mas meio que você disse que não tinha que gastar nada! Calma, que eu ainda não terminei, tá bom? Você também pode ficar aqui paradinho dentro do jogo, e a cada um minutinho que você fica dentro do game, você ganha um ponto, olha. Então, por exemplo, só de eu ter ficado aqui um pouquinho, eu já ganhei dois pontos, tá? Porque eu fiquei 2 minutos. Então, ó, cada um minutinho, você ganha um ponto. Ó, acabei de ganhar porque completou mais 1 minuto. Então, é literalmente só você ficar dentro aqui do game que você já vai estar conseguindo ajuntar os seus pontos, tá? Então, por exemplo, pra eu poder comprar este daqui de 250, eu preciso ficar 250 minutos. Ou seja, pessoal, você vai ter que ficar algumas horinhas aqui dentro do jogo, em torno de 3, 4 horas, às vezes, dependendo da quantidade de pontos que você já possui aqui, tá bom, pessoal? E aí você vai estar conseguindo comprar e resgatar um desses itens, ok? Como eu ainda tenho 61, eu ainda não consigo resgatar nenhum dos itens. Mas eu vou estar mostrando agora pra vocês todos os itens que a gente consegue dentro desse mapa, ok? Se eu não me engano, esse daqui já acabou e esse também já acabou, e tem mais um que acabou que agora eu não lembro qual deles é. Mas enfim, vamos estar conferindo todos, tá? Esse patinho aqui eu acho que já acabou o estoque, tá? Ó, não tem mais o estoque, se não aparecer aqui, mas ele ficava mais ou menos assim, pessoal. Olha que bonitinho, vou até sair aqui, ó, pra gente tá vendo ele melhor. Olha que bonitinho que ele ficava, pessoal. Ele é muito bonitinho, ele meio bravinho, né? Achei ele bem engraçadinho.
Mas ele ficava mais ou menos assim, ó. Todo coloridão e tal, bem legal. Não dá pra ver direito por conta do meu cabelo, né, pessoal? Mas tudo bem. Olha que legal que ele fica, gente. Esse cone aqui parece um cone de festa, né? Olha isso, que bonito que ele fica. Eu achei ele bem bacana também. Temos esse daqui que eu achei ele bem legal, que ele é tipo uma Aurélia, né? Olha que bonitinho, gente. Ele é todo rainbow. Muito legal também. Olha que diferente. E ele fica com essa áureazinha, né? Ai, eu acho uma gracinha esses itens de rainbow, pessoal. Esse aqui, infelizmente, já acabou, porque, sério, gente, esse item aqui era muito bonitinho, olha. Tipo uma touquinha, também com essas estrelinhas de rainbow. Esse daqui, com certeza, todo mundo quis, né, pessoal? Ainda mais que ele tava super baratinho. Tem esse chifrezinho aqui, olha que chifrezinho bonitinho, galera. Também todo nesse estilo de rainbow e detalhes. E você ainda pode combinar, né? Você pode, tipo, colocar um acessório de um com o de outro. Fica bem bacana também. Você pode usar, por exemplo, esses dois juntos. Olha que legal. Essa aureazinha e tal. O próximo tem esse daqui também, tá? Olha esse rainbow, galera. Ele é muito bonito. Olha isso. Ele é o contrário. Enquanto o outro era preto, com um negocinho, esse aqui todo coloridinho. Muito fofo. Esse com certeza eu tentaria pegar, pessoal. Essa coroazinha, olha aqui, ó. Coroazinha preta com detalhezinhos de rainbow. Temos também essa aureazinha que eu achei ela muito bonitinha. Olha isso, gente. A aureazinha super fofa de rainbow. Temos também esse aqui, que é esses chifrezinhos. Olha só, gente, que legal que fica. Super fofo. E o meu favorito, lógico, né, pessoal? Que é esse aqui, que é a coisa mais linda. Sério, gente, esse eu vou pegar com certeza. Olhem que coelhinho mais fofo, gente. Eu fico apaixonada por essa orelhinha de coelho. Pra mim, a orelhinha de coelho é a mais linda de todas, junta com essa aureazinha aqui. Eu gostei muito delas. E óbvio que eu vou ficar aqui nesse jogo pra pegar essa orelhinha de coelho, tá? Que se chama NASCAR Speed Hub. Esse jogo daqui. Assim que você entrar, você já vai perceber que tem esse Daily Sticks aqui, tá bom? E é isso que a gente vai precisar. Basicamente, a gente vai ter que ir logando nesse jogo durante um período de tempo. No caso, o primeiro item você vai estar desbloqueando depois de 7 dias de logando aqui no jogo. Então, logue durante 7 dias que você vai estar ganhando o primeiro item, que é esse item daqui, muito bonitinho. Eu gostei bastante dele. Além dele, você pode também estar conseguindo outros itens. Então, a gente fazendo agora a segunda semana, a gente precisa chegar até o dia 14, que você vai estar desbloqueando Narza Áurea, tá? Lembrando, fica vendo quantos lefts tem, quantos ainda tem pra tá pegando. E aí você vai tá ganhando esse item daqui, super lindo, pessoal. E se você estiver fazendo agora a terceira semana, chegando no dia 21, você vai também tá desbloqueando mais um item, que é esse daqui. Olhem que bonito! Eu gostei muito dessas áureas, são bem legais. E é só isso mesmo, é só você tá entrando aqui nos dias e tá clicando ali no botãozinho de continuar pra tá pegando o item. Lembrando, é só fazer isso por 21 dias que você consegue tá resgatando os 3 áureas. E aí, então, se você realmente é lindo, marido, chegou até aqui no vídeo, coloca a palavra gato aí nos comentários, que eu vou estar dando um coraçãozinho em todo um comentário essa palavra. Hashtag minota pra você quiser aparecer no final do próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, rumo aos 120k, pessoal. Um super beijo e até o próximo vídeo e tchau, tchau!